Me encantei com teu sereno madrugada, que resolvi genuíno e puro amanhecer. Acordei eternecido de querência, povoado de silêncio e bem-querer. Meu mate tem teu gosto madrugada, das águas que o amargo sabe ter. Pois sei o quanto em ti me procurava, querendo adoçar meu bem-querer. A noite ainda te chama madrugada, clamando claridades pra viver. Que sigo olhando ao longe uma estrela, buscando nela a luz de um bem-querer. A noite ainda te chama madrugada, clamando claridades pra viver. Que sigo olhando ao longe uma estrela, buscando nela a luz de um bem-querer. Faz tempo sou teu dono, madrugada, na redenção eterna do meu ser. Que um dia te perdi, passei da hora, nos braços de um outro bem-querer. E assim tu me deixastes, madrugada, que nunca mais voltei pra te dizer o quanto te queria e não mostrava, deixando pra amanhã meu bem querer. E agora mesmo em tempo, madrugada, minha alma custou muito pra entender que somos todos feitos de partidas, de encantos, desamor e bem querer. E agora mesmo em tempo, madrugada, minha alma custou muito pra entender que somos todos feitos de partidas, de encantos, desamor e bem-querer. Que somos todos feitos de partidas, de encantos, desamor e bem-querer. E encantei com teu sereno madrugada. Depois do intervalo, nós vamos conhecer mais músicas finalistas e as grandes vencedoras da 33ª Coxilha Nativista de Cruz Alta. Um instante só. Estamos com o TVE nos festivais, que hoje apresenta o segundo programa sobre a 33ª edição da Coxilha Nativista de Cruz Alta. Cruz Alta, no noroeste do Rio Grande do Sul, tem aproximadamente 68 mil habitantes. A cidade nasceu de uma redução de jesuítas em terras guaranis, nas proximidades do Rio Jacuí. Expulsos pelos bandeirantes, os integrantes da Companhia de Jesus mudaram-se para um lugar alto, não muito longe dali.
onde construíram uma capela com uma cruz de madeira na frente, que podia ser vista de longe. Essa cruz foi levantada aqui em torno de 1698, 1700, pelos jesuítas, para, digamos assim, abrigar espiritualmente os tropeiros que aqui acampavam para reunir suas tropas, negociar mulas, organizar as tropas e daqui debandar para o norte, levando as grandes tropas de 600, 700, mil mulas até Sorocaba, em São Paulo. E essa cruz foi uma fronteira entre Espanha e Portugal. Mais tarde, com o Tratado de Santo Ildefonso, em 1777, uma linha divisória neutra dividiu o estado, o atual Rio Grande do Sul, em duas metades. E essa linha, que era neutra, passava exatamente em cima dessa cruz. Por que que propiciou, então, a vinda de gente de outros territórios lá do norte do Brasil ou da Argentina a cruzarem por essa linha? Porque não era permitido a nenhuma das nações invadir esse território neutro. E eles se aquerenciaram ao longo dessa linha e originaram vários povoados. O mais importante da época foi Cruz Alta. Qual a importância deste lugar e a Revolução Federalista? Como Cruz Alta se insere nesse processo? Bom, essa casa, nós temos uma casa histórica no centro de Cruz Alta, num dos seus subsolos. Era a casa de um dos coronéis mais importantes da República, emergente naquele processo histórico que o Rio Grande do Sul e o Brasil viveu, inclusive depois da proclamação da República. E a partir dessa residência, que era o centro republicano por excelência de toda a região, Coronel Lúcio Dias, os coronéis de toda essa região, as cartas da Revolução, que iniciou em Cruz Alta o seu grande processo de deflagração, até porque a cidade era apelidada de Ninho dos Pica-Paus, porque era o berço onde nasceram Júlio de Castilhos, Pinheiro Machado, Firmino de Paula, que era um verdadeiro triunvirato que comandava os destinos do Rio Grande através do lenço branco, né, dos Pica-Paus. E por isso esse apodo, esse apelido. E estas casas centenárias que temos no centro de Cruz Alta são verdadeiras relíquias, a exemplo do que estamos vendo e estamos aqui dentro. O próprio ar que se respira nos leva a viver uma época passada, onde a bravura indômita de tantos e a vilania de outros tantos fizeram uma história tão negativa até do Rio Grande do Sul, que foi a história das degolas. O epicentro de toda essa revolução foi Cruz Alta e foi o lugar que mais se matou gente. Dessa forma, né? Cruz Alta, então, passa a comandar os destinos regionais a partir disso e as teias do coronelismo regional se estabelecem em Cruz Alta com o general Firmino de Paula. A lei da Revolução era a lei de Italião, né? Olho por olho, dente por dente. Não se fazia prisioneiros até porque não podia se alimentá-los e mantê-los. Então, a forma mais barata, prática e rápida era usar a degola. Existiam duas formas de se matar através da degola, a crioja e a brasileira. A crioja era um talho de orelha e a brasileira só se cortavam as carótidas. Massacres violentíssimos ocorreram no Rio Grande do Sul, lá em Bagé, na Lagoa do Rio Negro, Lagoa da Música, que chamam, 300 pica-paus foram mortos. E aqui no Boi Preto, o general Firmino de Paulo foi o autor, digamos assim, de 370 mortos que foram trazidos e deixados nos beirais da estrada de Palmeira até Cruz Alta. Há uma diferença interessante que eu quero deixar aqui. O pica-pau era a alcunha que os republicanos levaram na Revolução Federalista. E o chimango foi na Revolução de 23, porque o apelido do Borges de Medeiros era Antônio Chimango. Só para registrar, Cruz Alta foi capital provisória da Revolução Farroupilha em 1841, quando o alto comando Farrapo esteve aqui. Possivelmente essas paredes tenham sido erguidas naquele período para a defesa da cidade que era atacada desse lado. Há uma provisão militar do Duque de Caxias para erguer barreiras em 1844, ainda na Revolução. Na rua Pinheiro Machado, ou na rua do comércio da Vila da Cruz Alta. Provavelmente essa seja uma das barreiras históricas que aqui estamos. Veja agora mais músicas finalistas da Coxilha Nativista de Cruz Alta. Meu livro amarelado.
mesmo tempo veio a alma feminina assoprada pelo vento sobre o céu deste sul, fez-se sonho, fez-se vida, fez-se amor e paixão, fez-se trabalho e guarida da fibra dessas mulheres. Forjou-se a garra pampiana que penhou por liberdade. Foram Anas e Bibianas, eram filhas e esposas, mães, avós e bisavós. Lutaram por seus direitos, ergueram a sua voz, regeram suas famílias com fé e comedimento. Pelo poder da ternura, derrubaram argumentos. Pois a força feminina não vive à sombra da cruz. Da fibra dessas mulheres forjou-se a garra pampiana que peleou por liberdade. Foram Anas e Bibianas, eram filhas e esposas, mães, avós e bisavós. Lutaram por seus direitos, ergueram a sua voz. Da fibra dessas mulheres forjou-se a garra pampiana que peleou por liberdade. Foram Anas e Bibianas.